myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. Uau, partimos de lábio, né, amor? Bora partir de lábio e vamos pro próximo projeto. Qual projeto, Tó? Qual projeto, Tó? Fala aí pro povo. 319, pessoal! Uhul! Bora pra 319 agora. Tchau, Lábia! Uhul! Finalizamos Transamazônica, agora vamos tentar finalizar. Vamos finalizar, vamos fazer de ponta a ponta agora. De ponta a ponta. A 319. Bora pra Manaus! 319 é fichinha pra Madonna da Estrada. Ela conhece cada ponto, cada pessoa, cada torre, cada lugar. Uhul! Gente, é nóis! Segue a gente aí, pessoal! Acompanha aí que agora vem pra próxima aventura! 319! Aqui na Madonna na Estrada é aventura em dobro! É aventura em dobro! Eu amo a 319 porque tem muito garapé, vai ter muito churrasco, muita alegria, muita felicidade, acabou com aquilo, vai virar a Índia, fica só de biquíni. Show! É nóis, é Madonna na Estrada, bora, segue acabou, lá! Bora, acabou, acabou, acabou! Dá o like, dá o joinha, comenta, compartilha, visualiza, e ripa lá, aí, pessoal! Gente, segue lá, dá esse like, vamos pro próximo projeto 319 agora! Partiu 319! A de novo, estrada de terra! Né, baixinha? Madonna na estrada, ah, toma essa estrada! Bora, 319, tá logo aí! Falta pouco! Show! Uhul! Tá, vamos nós! Ai, ai! Esse pessoal tá trabalhando! Para nossa BR do nosso Brasil ficar topzera, né, amor? Uhul! Transamazônica! Taca mais obra neles! Vai aquele pau nele, Mar! Gente, tá aí, vem de ré, vem de ré, vem de ré, meu irmão! Ré, de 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 ré. Tanto nela asfaltada pra aquele mundão. Só chegar no norte é assim.
Olha esse passarinho lindo! Olha aí, olha esse morcego, é tesourinha, é, pô? É. Olha lá, tesourinha. É Badola da Estrada, pessoal! Viu? Meu Deus do céu! Jogando pedra na gente. Joga pedra na gente não, motorista. Ele tava lá rindo. Só o pó do 10 cabos, meu Deus. Chega nada. Olha aí, a caminhoneta. Vem aqui de vaca. Chega nada. Ainda bem que tu veio piscando, né? É. Vem não enxergar, não. Eita. É a Amazônia. A Amazônia 50 graus, aí, 60 graus. Pô, quando ela chegar na 319, volta uns 200 quilômetros, eu acho. É um retorno. E vamos que vamos, não tem rico mutilador, meu coraçãozinho. É o Amatu. Ei, Amatu. Uhul. Pescal. Ué. Ei, Amazônia. E continuando aqui na estrada. Ei, gente, agora a estradinha fechou. Fechou bem, vai para aqui. Vamos lá. A Badola vai parar aqui para dar o espaço pro maior, né, amor? Vamos esperar o Glutão passar. Dá um sinal aí. Tá passando. Ei, Brutão. Talvezeira. Vou esperar ele passar, porque só tá o pó do Nescau. Ei, danado. Você é de que combustível, amor? Uhul! Aí. Ah! Eita, que não enxerga nada. Aí tem de parar porque a estrada tá estreita, né? Nada amor? De nada. Quando a estrada tá estreita, a gente tem que parar. Vem outro, amor. Vem outra. São dois. Dois brutão. Brutãozão aí, ó. Parado. É de gasolina. Combustível. Combustível, levando para lá. Uhul! Vem, vai, será? Fica aí, Madonna. Se acalma, Madonna. Se acalma. Não tá enxergando nada. Só o pó do Nescau. Agora foi. Nem pra trás, nem pra frente. Não se vê nada, nada, nada. Meu Deus do céu. Desapareceu. É poeira. É poeira. Por isso que não dá pra rodar, nem pensar em rodar aqui à noite. De dia já não enxerga nada, imagina de noite nessa fumaca. Fora a fumaça, né, amor? É. Ai, será que tá ventilando aí? Eita. Ai, tá, graças a Deus. Na floresta? Ai, é Badona na estrada. Agora que fica nervoso. Vamos procurar já um cantinho, né, amor? É, ver se a gente acha o igarapé pra frente aí pra gente já se encostar, tomar aquele banho e esperar a noite chegar. É, vem um minutão. Devagarzinho, dá o pisco. Eita. Estrada não vê se vê nada, né? É o quarto, é, amor? É, quarto brutão, passando com combustível. Vou esperar a poeira passar e ligar os... Sair devagarzinho, olho na frente, olho pra trás. Quer ver uns brutinhos. Quebrou o para-brisa, cara.
ciclovia. É assim mesmo, a Amazônia selvagem. A 230, graças a Deus, voltando. Eu já vou pegar 319. É, gente, aqui na Amazônia é lei da selva. A gente tá na selva, é lei da selva. Não tem PRF, não. Não tem nada. Não tem paralama pra poder jogar as pedras, segurar as pedras. E os caminhões aqui é bruto. É rei. E vamos que vamos. Acontecendo ali, não sei o que é a Cimente, o Eflix. Isso. O Eflix, seu amor. Será que é Blitz na Praça Amazônica? Não é essa Blitz do fogo. É. Acho que é do fogo, né, amor? Pessoal, ele vai apagar o fogo ali, ó. Aquela... Também uma queimação danada, ó. Né? Pessoal, é, entardecemos aqui no Ipixuna, vai ser aqui à noite. Riozão lá. E aí já encontramos aqui os parceiros, aqui uns amigos, aqui uns seguidores, ó. Olha. Qual é o seu nome? Ô Sérgio, dá um oi aí pra galera do YouTube, Sérgio. Galera. Esposa dele, amor, esposa tá dele. Ipixuna, esposa dele tá lá no carro. Cadê o dela? A Nete tá ali, ó. Vai lá dar um oi pra ela. Oi, Nete. Ela tá com ela, ó. Já apareceu no canal. É. Ei, dona Nete, boa tarde, minha filha. Tudo bem? Ah, esposa do... Do Sérgio, esposa do Sérgio. Sérgio ou Sérgio? Sérgio. Ô, Sérgio, um prazerzão, meu vocês filho. Poxa, trocar ideia com vocês aqui assim. Vai tá. Pô, legal. Pô, ficamos muito felizes assim, encontrar a gente que segue a gente. Amanhã 319. Aí Roraima. Amanhã vamos pra lá. Roraima. Acho que ela tá boa também. É, pode demais. Tá. Legal. Tá bem. Poxa. Show de bola. Eu vi ela. Ah. E ela que faz hoje. É. Acabou. Aí eu já lembrei logo, falei, viu tudo lá. Mas e tá a Manola aqui, a Manola. Sérgio, essa é boa, viu? Prazerzão, meu filho. Prazer. Deus abençoe você aí. Bom fim de semana. Bom domingão aí que tá por vir. Roda a tamo junto. Valeu, vamos com Deus. Minha filha, vai com Deus. Bom fim de semana. Show demais, bebê. Olha aí. Vamos lá, vem um cantinho. Vou agora pegar o nosso cantinho para nós perdoitar, né? Gente, e vamos encerrar o dia hoje. Ainda na Transamazônica, mas a gente já foi lá no ponto final. Estamos voltando para poder começar o projeto 319, que é logo aí na frente. Encerramos o dia hoje, pessoal, num lugar muito bonito, ó. Uma região chamada do Rio Ipixuna, aqui em Humaitá, na região de Humaitá. Madoninha tá aqui. Conseguimos pegar um bico de luz ali no moço ali, do homem ali. Pagamos para ele ali. Fala, cara, olha esse. Olha só que coisa mais linda. Ó. Vem cá, doguinho. Ô, doguinho, você vem cá, mulher. Ô, menina bonita, só. Uma bichinha bonita que só vem. Vamos lá. Vem comigo, Paola. A baixinha tá ali, a baixinha já vai lavar roupa. Ela não pode ver uma torneira, uma água, que ela tem que lavar as roupinhas dela. Pra não acumular. Ela não gosta que acumule roupa com a boca. Então com a boca tá lá, ó. Lavando a roupinha. Pessoal, o rio Ipixuna lá embaixo. Tomar aquele banho nesse rio depois, ó. Thank you.
Ponte Tona grandona lá. Riozão aí. Final de tarde, ó. Início de noite. A cabocla tá lá tomando banho. Olha lá, tá. Agora tá que nem pinta no lixo, como ela diz, né? Ainda vou lavar meu cabelete. Hoje ela arrumou, foi um chuveirão, ó. Ela arrumou aqui, ó. Chuveirão com lavando roupa e com tudo. Fala com a boca com o povo. Por enquanto cada momento é um flecha. Onde tem água, eu tô lavando alguma coisa minha, meu filho. Que mulher suja. E tem de lavar. É, gente. Show demais, pessoal. Com certeza. Um rio majestoso, só que essa hora na boca da noite é perigoso. Mergulhar aí por conta do peixe elétrico e da raia. Querer ontem lá no Mucuí. Ontem a baixinha foi lá, deu um abraço na senhorinha, né, baixinha? Tem jacaré. Pessoal, então é isso aí. Fim de tarde, início de noite aqui. Transamazônica passa logo aí, a ponte aí. A cabocla tá aqui finalizando aqui, ó. Tomando suquinho de maca. E a dancinha, faz a dancinha. A dancinha. Estamos felizes que nós finalizamos nosso projeto de 4.352 quilômetros de Transamazônica do início ao fim. E agora vocês seguem aí, pessoal. Dá aquele like, né, baixinha? Deixa aquele like para ajudar o canal. Clica lá em ripar, porque agora é 319. Ela tá 50 quilômetros daqui. E vamos direto para ela. É isso aí, gente. Show! Bom dia, meus amigos. E hoje, o quintal do Madonna na Estrada, como ontem à noite, né? É o Rio Pixuna, logo de manhãzinha, 6 horas da manhã, o sol já está alto, já nasceu. Lá está a grande ponte da Transamazônica. Esse é o quintalzão de hoje, ó. Estamos aqui num balneário aqui do Ipixuna, bem na beira da estrada. A estrada passa logo aí, a estrada. O solzão já está lá, ó. Maçarico já tá ligado. E vejam só. Já começou a temporada do caju. Olha só esses pés de caju. Olha esses cajuzão. Olha esse menino aqui. E pessoal, pra cá é tanto caju, mas tanto caju, que o pessoal não dá importância não às pessoas. O caju, quem dá importância é só os passarinhos. Só os passarinhos que vêm comendo. Olha só. Olha o chão como tá de caju. Eles não dão importância não. Por quê? Porque tem caju demais. E aí quando a oferta é muito grande, a vontade de comer diminui. Quando a gente tem muito, a gente perde a vontade de comer. Olha só esse caju. Olha lá em cima. Hoje vai ser caju demais no almoço. Cabocla tá aqui. Cabocla! Acorda, mulher! Cabocla tá já mandando brasa ali no tapiocão dela. Mitins, direitinho. Dá bom dia pro povo! Bom dia, meus seguidores, meus seguidorinhos, mirim. Show! Hoje é tapioca no almoço, no café. Tapiocão com ovo. Ali tá outra banda. A Fernanda Cabocla. Né, Cabocla? Hoje o dia hoje vai ser quente, que o sol hoje amanheceu. Hoje nosso projeto vai ser da 319. Gente, hoje a gente entra na 319, vai começar o projeto 319. Segue aí, deixa aquele like, que a coisa vai bombar. Acabou que botou os negócios de mineralia, colágeno, biotina, vitamina C, leite, no pó, creatina, tá? Mas dá volta a parte, porque um dia sim, um dia não, tomo muito, outro pouco. Acabou que eu não dá mole não. 50 anos de idade tem que. 50 anos de idade, 60, a gente tem que tomar um suplemento vitamínico para manter a força, a vitalidade. Cabocla. Bora, pessoal, tomar aquele café. Que hoje o dia vai ser longo. E a fumaça já chegou aqui já de novo. Uhul, pessoal!
pessoal, agora é a hora do alô da Madonna da Estrada, com a cabocla Cris de Roraima e Coração. Cadê minha caneta? Cadê minha caneta? Bora, Coração! Coração, perdi minha caneta. Um alô pro Valminou, de Ribeirão Preto, São Paulo. Olha aí, pessoal de Ribeirão Preto, que estão adorando a Madonna da Estrada. Um beijo, um abraço e gratidão. Uhul, topzeira. O nosso amigo Luciano de Russa, Ceará. Um pulo na estrada de São Paulo, a Kátia. Beijo, paulista. E o cearense. O Marciano de Goiânia. O Marciano de Goiânia. Beijo, goianense. Goianense fala, é, amor? Goianês, goianos. Goianos. Gente, eu falo certo, falo errado, mas o importante é corrigir e vocês sabem que é pra vocês. Se eu for falar perfeitamente, não é a cabocla Cris. Um beijo, um abraço para Rayane, Helena, Isabela, Helena e seu marido, Messias. A Isabela Helena é a filha, a esposa é a Rayane Helena, que seu marido, Messias, mandou. Beijo de Itaberais. Goiás. O Robson e a Ana de Porto Velho. Beijo, abraço, meu seguidor. Meu amigo lá de BH, Belo Horizonte, o Cebesta Sou. Obrigado. Aí, Cebesta. Vou assistir Madonna na Estrada. Eu levo lá de Três Maria, Minas Gerais, pelo 2021. Cebesta Sou. O Campelo de Santana. A Morgana, Campelo de Santana, Rio Grande do Sul. Nossa amiga Morgana, dá do conhecer, ela vai me conhecer. Ela ama, acabou com a Cris de Roraima, coração. O Paulo de Ubá, Minas Gerais, é o motoqueiro lá da 319, lembra, amor? Sim, abraço, Paulão. Se encontramos lá no Realidade. Eita, não esqueci, não. Galera da motoca. Um beijo, abraço pra família. Galera da motoca. O Edivaldo e a Kézia de Rio Claro, Minas Gerais. Vamos tomar aquele suco de maracujá, Kézia. Vamos, se Deus quiser, lá em Minas Gerais. O Bruno e o Diel. Bruno e Diel. O Kiko e o Zinho, o Branco e o Cheirosinho. Mandaram um beijo pra vocês. O Kiko, o Zinho, o Branco e o Cheirosinho. Chique! Não sei quem é, mas a caneta não tá prestando, coração. O Joel e Simone, de Caxias, Maranhão. Um alô pra o povo do Maranhão. Edivaldo e Simone, de Ponta das Graças, Vila Velha, Espírito Santo. Beijo, pessoal do Espírito Santo, Vila Velha. O Wagner e William Robles. Wagner e William Robles. E a sua esposa Maria Lúcia, de Oswaldo Cruz, São Paulo. Beijo, Maria Lúcia e Wagner. O André de Heliópolis, de São Paulo. Heliópolis, São Paulo. Abraço aos paulistanos. O canal velho da van. O Alcinha Marta, de Maringá, Paraná. Ô, véio da van! Beijo! Abraço! O César Bezerro, em Pio Nono, Piauí. Pessoal do Piauí, amor, César. Era do Piauí. O Bruno e o Dil, de AM, Manaus. Bruno Amazonas. E o Dil. A Rubenita, de Boa Vista, Roraima. O pessoal de Boa Vista, Roraima, se prepara que a cabocla Cris está chegando. Aqui! Agora o projeto dela é a 319, com a Rubenita, o Renê e Jurema, de Itajaí, e seu neto, Elton, Heitor, o netinho Heitor. Vê direito com a boca. Ai, coração. É o neto pois dela. Pois é, o neto é o Heitor, e o Renê é o avô e a Jurema é a avó. Abraço seu. Beijo, Heitor. Abraço seu, Renê, dona Santa Jurema. Santa Catarina, de abraço, Itajaí. Abraço, Heitor. A cabocla tá cansada. O Paulo e o Esther, de Rolim de Moura, Rondon. Rolim de Moura, lá, Jubiraca, Tati. O Paulo e a Esther, de Rolim de Moura. Um Paulo beijo pra Rolim de Moura. Abraço ao pessoal de Rolim. E a Tati, lá do Jubiraca. O Nilson e Vanderleia, do Espírito Santo, da Serra. Laís e Manuel, de Belém, PA, Pará. A Elci, o Arão Cardoso, de
Bragança, PA. Pará também, né, PA? Sim. Luciano de Russa, de novo, Ceará, do Ceará. O Baixinho Barrinho, de Baixinho São Paulo. Um beijo, Jair Brum, de Santa Catarina. O Edire, do Sudeste. Tudo segue, é fiel, ó. Segue lá, daqui a pouco a Cris, né? Por todos os vídeos. Show. A Morgana, de Santa Catarina. O Wagner Rubles e a Maria Lúcia dos Santos, também, de Santa Catarina. A Vera de Marataziz. Mara Thaís, Espírito Santo, abraço, Vera. Não. Eliatan de Manaus, aí, velho, aposentado. Bora pra estrada, Eliatan. Bora pra estrada. A Naviraí de Mato Grosso do Sul. Naviraí, Mato Grosso do Sul, abraço. O Raul Martinez de Buenos Aires. Buenos Aires é a capital da Argentina. Abraço aos irmãos argentinos. O Raul Martins. É, bora pra Argentina. Beijo. Terra boa, terra de vinho gostoso. O Raimundo e a Isanete, de Floriano, Piauí. Floriano, Piauí. Eles deu o canal, os viajantes do sertão. Os viajantes do sertão. A Maria César do Ferrador, em Divinópolis. Aos mineiros chegando. Abraço aos galera do pão de queijo. O André de Macapá. AP, Bacapá, né, amor? Um alô pro pessoal de Normandia, Roraima. Normandia, Roraima. O Alisson pediu o alô pro pessoal de Normandia. Quem sabe a gente não vai. Vamos mandar um pulo em Normandia. Vamos pra Normandia quando chegar lá em Boa Vista. O Augusto de Itapoá, Santa Catarina. Show, foi. E pessoal, segue lá, dá o like, dá o joinha, comenta, compartilha, visualiza e ripa lá pra dar ponto pra Badona na estrada pra gente crescer junto no nosso canal. Beijo, abraço, topzera. Fala com a boca. Preparado, ó. Preparado com seus fios de cabelo. É muita emoção. Pro pó do Nescau. É muita emoção. Na 230 não pegou. Ah, papai.